Precisa de um jeito mais fácil e rápido de organizar seus documentos? A pasta Zero Max pode te ajudar. Praticidade, facilidade e rapidez. Otimiza seu espaço na hora de armazenar seus arquivos e documentos. Ecologicamente correta. Possui uma lombada que se ajusta ao volume de páginas, expandindo em até 10 centímetros. Encontrada no formato A4 e com um sistema prático de prendedores, a pasta Zero Max te ajuda a simplificar e organizar. Não perca mais tempo com papéis. A Zero Max cuida disso para você. Plus Japan. Mais conforto, mais design. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.